uma pousada também, que é bem legal. A gente saiu pra jantar e a gente acabou vindo parar no Castelli Gastropub. E foi uma surpresa super agradável, o lugar é incrível, lindo mesmo. O Bruno fez algumas filmagens. E fora um ambiente agradável, a música super boa. Atendimento maravilhoso, que é bem difícil hoje em dia. E a comida assim, ó, caseirinha, comida de vó, divina. A gente adorou, adorou muito mesmo. O preço bem ok, a gente pediu refrigerante, entradinha e mais uma massa. E deu 80 e pouquinhos. E achei super auspicioso que a gente chegou e já deu de cara com vários gatinhos que ficam aqui na entrada. Bem fofos, e até a dona contou pra gente a história dos gatinhos que foram abandonados e tal. E eles resolveram ficar com os gatinhos e castraram. Mais que dá pra falar, tem uma adega também bem legal, degustação de queijinhos. Que mais, amor? Me ajuda. E a nota? A nota? A nota. Vou dar 10, vou dar 10. Muito bom, o conjunto foi ótimo. Vou dar 10. Só a chuva. Vou dar 9,5 pela chuveirada. Mas eles não têm culpa. Vamos ver se melhora, a gente tá torcendo pelo milagre do sol amanhã pra gente poder fazer mais coisa, mostrar mais lugares. Mas já tá bem legal. Livraria Miragem, a gente veio pra cá, o tempo tá chovendo, não tá ajudando muito pra fazer coisas mais externas, então a gente veio até aqui, a gente tá no último andar, é uma livraria que eu achava que era bem menor pra uma cidade desse tamanho, mas é uma livraria bem grande, tem 4 andares, né, amor? Uhum. Então a gente tá aqui no último, que é a parte do sebo, de livros usados, a arquitetura é bem legal, assim como ontem no restaurante, o atendimento, a recepção foi muito legal. E a gente está dando uma olhada aqui, tem não só a parte dos livros, mas também tem parte de decoração aqui, tudo à venda. E tem bastante gente, realmente é um ponto turístico daqui, um lugar muito legal para se visitar.